Aí tem o Dorival, que era amigo de viagem dele, que tinha outro caminhão. Meu pai deu um vazamento no, na tubulação do, do ar do caminhão. Ele passou uma borracha. E o Fenemê é diferente de caminhões modernos. Se acabar o ar, freia. O Fenemê não freia. Ele para de frear. Meu pai desceu esse decidão todinho aí, ó, sem freio. Pisou no freio, né, porque você vinha segurando uma descida forte. Só que não tinha essa... O problema é que em 70, isso aqui passava todo, na Raposa, nesse trecho que passava todo o movimento de quem ia pro Mato Grosso, ia pro Paraná. Então tinha aquele movimento imenso de carro. Ele só sem freio, tudo isso aqui, ó. Aí ele foi para conseguir parar o caminhão, passando essa próxima curva aqui, que o pessoal chama aqui na região de curva da, da Santa, porque tem uma imagem ali da curva ali, numa chácara ali. Ele desceu, tinha soltado um monte de ressolagem de alguns pneus. Subiu até lá em cima, lá, ó, em algum ponto dessa subida, e conseguiu parar o caminhão, né? Dorival disse que tava na frente, disse que viu meu pai passar feito um tiro. Fá! E com aquele barulhão de pneu batendo. Tá, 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 tá. Eu imagino que ele deva ter conseguido parar o caminhão mais ou menos na, na onde dá essa quebrada na subida aqui, ó. Mas aí ele trabalhou acho que uns 2 anos com o caminhão. Aí, como não é do ramo, né? Como acontece com alguns hoje que entra pro ramo, fica um tempo e acaba saindo porque não sabe cobrar frete, não tem. Não tem noção, né? Acaba com o meu pai também deve ter comprado um caminhão muito ruim na época. Apesar dos Fenemê até 1977 ser o caminhão mais vendido que tinha no Brasil. Depois foi suplantado aí pelos Scania, né? Pelo menos é o que eu li. Aí ele voltou pro comércio de novo no comecinho dos anos 80, ou no final dos anos 70. Acho que em 81, acho que ele, em 80 ele voltou. Voltou pro comércio, chegou a trabalhar um tempo em metalúrgica e tal. Essa é a história, parte da história do meu velho pai, né? Hoje, graças a Deus, ainda com saúde, ele curte a aposentadoria dele.